galera, beleza? Aqui quem tá falando pelo traseiro, mais um vídeo pra vocês aqui hoje. A gente tá aqui com mais um Fortmine, mano. Sim, Fortmine que vocês gostam muito. Então, se você gosta de Fortmine aqui no canal, já deixa muito like, sério. Não se esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Não se esqueça também. Também me siga nas redes sociais, Twitter e Instagram, que tá passando na tela agora. E tá tudo aí na descrição do vídeo, beleza? E hoje, gente, estamos aqui com Fortmine. Pra você que é o kit para casa, não sabe como funciona, aí vai as regras. As regras do Fortmine são o seguinte: é praticamente igual ao Fortnite normal. Todos os participantes vão ter 3 minutos para se equipar. E a gente vai estar no novo mapa do Fortnite na temporada 3. Com tubarões, barcos e helicópteros. Depois de 3 minutos, os participantes vão se enfrentar para ver quem vai ganhar a partida e levar a vitória royale. E essas foram as regras do Fortmine. Hoje eu tô aqui com essa galera! Tudo bom com você? Como você está? Oh, meu Deus do céu! Enfim, gente, ó! Hoje tô com o Homem de Ferro, com o Thor, com o Homem-Formiga, com o Capitão América e com o Hulkzinho aqui, entendeu? Pra gente fazer um Fortmine dos Vingadores, entendeu, gente? E ó, só queria falar uma coisa, tá valendo. Oxi, a partir de... O Luiz tava roubando ali, é isso que eu vi, que o Luiz quebrou o chão ali pra ir primeiro. Foi o Gui! Foi o Gui! É porque os dois têm capa vermelha, comprei, galera, não consigo ver. Mas tudo bem, ó, já vou cair aqui em Fontes Salgados, né, porque é uma cidadezinha que eu não caí até agora, é uma cidade antiga. É salgado aí, cuidado. Oi? Sério, Pedro? É, tá salgadinha, porque é Fontes Salgados, então... Então o Pedro vai comer a ilha toda, né? Vai cagar, Guna. Enfim, gente, ó, já comenta aí embaixo qual que é o seu Vingador favorito dos Vingadores. O meu, já sabe, né? Homem-Aranha, né? Como eu sempre falo, é o meu favorito. E o seu, gente? O meu é Homem-Aranha. E o de vocês? É o Batman. Como assim, o Batman? O meu é o de ferro, só que não é do Gustavo. É, o Dugu. Incrível. O Dugu também ganha Domo de Ferro. Aí ficou os dois brigando ali pra esse aqui, mas tudo bem, não chega ao caso. Mas já peguei o lança-granada aqui, hein? Já peguei aqui o lança-granada, então toma cuidado. Toma cuidado, que eu tô com o. Quer falar uma coisinha pra você? Ah, pode falar. Peguei também, que tá falando aí. Você pegou o lança-granada? Porque aqui no jogo tem lança-granada e míssil, e míssil. Pra matar? Não, é 3 minutinhos de amizade. O Guilherme tá nosso. Ó, oh, Guilherme, você não fica de olho não, hein? Você não fica de olho não. Aqui tem uma... Consegui uma granadinha aqui. Gente, os tubarões normais, eles dão, entendeu? É armadura de diamante. Então, se vocês quiserem pegar armadura de diamante, vocês podem tentar. O quê? É, os tubarões, eles dropam armadura de diamante. Ah, o Pitu grande? Pitu? Não, os tubarões não. Dropa nada. Não, eles têm uma porcentagem de dropar, uma porcentagem. Tô vendo o Homem-Formiga ali, hein? Oi, Homem-Formiga. Tô matando tubarão aqui, fica quieto aí, velho. Homem-Formiga. Oi, Homem-Formiga. Tô brincando só, Só foi na amizade. Olha enfim, aqui. Gente, nossa, amizade, né? Não é amizade, né? Não tô brincando. Enfim, gente. Tá valendo o PVP. Valeu. Tá valendo a batalha. Mano, não tem... Aí, boa. O Deco atirou aqui, velho. Bazuca, esse doido. Eita, bichinho, já estão tretando já. Os caras já tá na batalha ali. Eu também já vou entrar. Já vou ligar aqui o meu helicópterozinho, né? Porque... Eita, bichinho, explodiu lá o prédio. Calma. Pedro, onde você... Ah, meu querido. Você nem sai. Ó, tem Homem-Formiga ali. Homem-Formiga, eita. Jota. Ai, tá no silêncio. Tá no silêncio. Aaaaaah! Peguei o Guilherme de coxinha!
Pega o Grande Calcinha já! Sabia! Já fui! Cheguei de helicóptero! Matou, cheguei de helicóptero! Já cheguei de helicóptero! Ai, mano, bugou, não tá dropando os itens, mas não tem problema. Eu me sobrevivo sim, sobrevivo sim mesmo. Cadê, ai, velho, cadê o Alexzinho? Cadê o Alexzinho, Guzinho? Eu tô cego aqui, socorro, pego. Ai, não, tô esperando a sua vinda aqui. Ah, meu querido, relaxa, aqui é profissional no Fortnite. Calma. Ai, bexiga. Tá bugado. Dá pra cá? Tem um negócio aqui muito bom. Gostei, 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 gostei. Gostei bastante? Gostei bastante, gostei. Cadê, cadê? O Pedro fica roubando o negócio aí. Mano, eu não sei onde tá ninguém. Só sei que tá tudo explodido aqui. Nossa. Eu sabia onde vocês estão. Tô vendo ali o Homem de Ferro, tô vendo o Homem de Ferro. Ih, Pedro. Tô vendo o Homem de Ferro, tô vendo o Homem de Ferro. Ai, bexiga. Cadê? Cadê, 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 cadê ele? Cadê, cadê? Vou vir pra cá, vou vir. Ai, gente, meu Deus do céu. Tá, vai, eu confio que o Homem-Aranha já vai ganhar isso aqui, porque o Homem de Ferro... Não, o Hulk e o Homem-Formiga já foi. Já vai, verdade. É, porque o Gui... Ah, já sei o que eu vou fazer. Já sei o que eu vou fazer, eu vou pegar um redemoinho. Vou pegar um redemoinho, calma. Ai, beleza, beleza, vai, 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 vai. Vou pegar um redemoinho. O Deco e o Gui desistiram ali. Tá até triste. Ai, bexiga. Sai daqui, tubarão. Sai daqui, tubarão. Cadê todo mundo? Ah, porque você nem espere por mim, que eu já tô chegando aí. Não, tá todo mundo caladinho. É lógico, ele tá todo mundo... Tem que estar todo concentrado, né? Posso matar você, Gui, então? Posso matar você, então? Tô vendo o Gui indo pro meio! E aí, Pedrão? Tô vendo você indo pro meio! Vai pegar um barquinho aí, que tá sem gasolina? Mas... Luizinho pegou o Gu! Sem graça, não gostei. Luiz, parece que o Gu já foi. Ah, perdeu, Gu. Perdeu já. Mano, onde que o Luiz tá, velho? Mano, o Alex tá tão calado que eu tô até com medo. Pedro. Mano, eu tô até com medo do Alex, porque o Alex tá tão caladinho. O dedão aqui é o Alex, Pedro. É, então. O Pedro, você sim. Ah, eu tô vendo! O Alex tá no tubarão. Opa, ele tá no tubarão. Ele tá lá na casinha do tubarão. Na ilha do tubarão, na ilha do tubarão. O morto quis dizer que tem alguém ali em frente, o farol. O farol? Tem alguém em frente ao farol, então, eu tô vendo ali. E esse lugar que você tá entrando aí, mas não deu certo pra você entrar. Aqui, ó, ó, ó. Ai, ele não cai. Tá roxo, Gu. Aí, boa. Quê? Em mim. Ai, eu paguei. Cadê ele? Ai. Boa. Não! Ai. Ele me achou. Certo, Pedro, me vinga! Mano! Bobo. Mais uma. Não tem! Não tem mais bala! Não, por tudo. Não tem mais bala! Ai, ele acabou a bala dele, pô! Agora você tem que saber onde ele tá pra acertar! Ai, eu sou! O Homem-Aranha é muito bom! Miranha! Ainda bem que o Pedro fez isso pra me vingar, né, Pedro? Lógico! Tá no alguém do tubarão, falta o tubarão! Tubarão! Ai! Ai, seu tutu não me deixa. Ui, não. Nossa, mano, eu acertei nada, eu sou vesgo. Calma. O Alex tá dando a volta no mapa. Eu tô vendo, eu tô vendo. Ele tá lá no lixão. Nossa, o Pedro vê tudo, né? Tem um atrás da cabeça. Vai morrer pro tubarão, Vai morrer pro tubarão! Sai, tutu! Quase, Alex. Calma, Guilherme, você vai ver o que eu vou fazer aqui, Guilherme. Deixa eu ver. Eu não ter pegado de costinha. Boa, muito bom. Aqui, velho, cadê? Cadê? Alex Monte, revele-se onde você está. Cadê o Alex? Ai, Tutu, não me deixa em paz, velho. Mano, o Alex tava aqui, cadê ele? Pedro. Poxa, ele sumiu. Ele tá na sua vista, tá, Pedro? Sério? Tá perto. Tá. Ai, vejo. Ih, Alex, vai ficar atrás da casa aí escondido mesmo? Uau! Vai ficar escondido mesmo, Alex? Eu tô te vendo, hein? Eu tô te vendo. Tá olhando pra baixo na água aí? Ué? Vai ter a maior brigadinha do Pedro. Nossa! Acertar faz parte, primeiramente. Nossa, Pedro. Já tô mais forte. Vai deixar. Esqueci o tubarão! O tubarão vai... Boa! Foi chato,
hein, velho? Mano, muito bom! Já ganhei aqui a primeira partida, então, gente, vamos pra segundinha. Vamos ver quem vai ganhar a segunda, porque eu já ganhei aqui, eu sou Miraia. Eu sou Miraia. E os Vingadores vão estar avante novamente, porque o Homem-Aranha ganhou a primeira partida e eles estão com vingança, eu já vou! Já vou! Ô, Guilherme, por que tem um buraco embaixo do ônibus ali? É porque tava pesado, você pisou lá, coisa horrorosa. Ah, não, não, passou na minha cabeça em um segundo que você quebrou o chão. Um segundo, Guilherme, sério, como que eu pude... Nossa, que ideia mais absurda. É, não, Guilherme, Guilherme fazendo isso, as coisas, você... nossa. É, não, essa coisa de mim é... Não, não, já tô feliz que eu vou pintar minha arma de vermelho, né? Já tô feliz aqui, já peguei tinta. Pinta. Eu já veio aqui pra isso. Tem uma bazuquinha básica aqui, entendeu? Nossa, mano. E uma tinta vermelha. Aqui, me dá raiva pegar essa faquinha, gente. Ô, meu Deus. Calma. Dá dano essa faquinha? Dá. Tira metade da vida, se você acerta. Se acerta metade da vida. Eu vou usar essa faquinha por da minha vida, então. Tá, mas até chegar perto... Agora eu vou tirar a prova desse tubarão, velho. Eu vou arrumar armadura nisso. Se não tirar, mano, não desista, tá? Eu não tô pegando arma boa, gente. Eu vou correr pra ele. Não tô, não, hein? Já peguei aqui. Muito obrigado. Aqui, fala de novo pra eu pegar outra arma boa aqui. Já peguei outra arma boa aqui também. Deixa eu ver se aqui. Nossa! Tá bem, agora vem a mina de Nossa! É sério, é sério, é sério. Eu não tava... Não, pior que eu não sabia. Ai, aqui eu vou deixar vermelha essa arminha aqui. Mano, eu queria ter uma mira. Eu não tenho mira pra sniper. Vou ter que colocar essa aqui. Quer uma? Eu não vou aí, não, porque só falta 2 minutinhos. Cala a bota, dá certo, véi! O que que houve? O tubarão! Tubarão, véi, deu bom. Ah, o Dudu? Pegou? Você pegou a madura? Peguei bota. Acho que é a mais difícil. É, não, é a mais fácil de vir. É a mais fácil. Que já tá dentro, tá PVP que tá aqui, ó. Aqui, beleza, boa. América. Enfim. Tá cuidado comigo já. Gente, ó. 1 minuto e meio pra tá valendo, entendeu? Eu vou tentar aqui derrotar um tubarão pra pegar armadura. Pra quem não sabe, gente, se a gente derrota um tubarão, ele tem chance de dropar armadura. Peitoral é mais difícil, entendeu? E a bota é mais fácil. Então, vocês podem tentar se vocês quiserem. Vem cá, tubarãozinho. Tubarão, meu. Ó, Pedro, tu não vai matar o tubarão. Onde você tá? Fiz uma bota pra mim. Ali na frente, véi. Oi, Guilherme, você tá bom? Ai, não vou pra água não, só vou me ferrar. Ô, Pedro, tá valendo. Não, tá valendo não, tô matando tubarão aqui. Mano, esse tubarão não... morre, velho. É, não. Jogou uma botinha, que raiva. Quase morro pro tubarão, gente. Eu também, 3 corações. Gente, eu acho que eu não vou tretar com o tubarão não, que a munição vai embora. Verdade, né? Beleza, ó. Não, gente, munição, 30 segundinhos. 30 segundinhos vai estar valendo. Galera, já tô afastando assim, porque a gente não é amigo, né? Seu homem de ferro, sou Homem-Aranha. Não trocou nada! Ah, desisto. Agora sim, Pedrão. Agora pode ir. Boa. Seguinte, 10 segundos! 10 segundinhos. Calma, deixa eu ver se tem alguém ali. Ih, rapaz. Ah, tem ninguém ali, não. Tem ninguém não. Tá valendo, gente. Tá valendo já. Tá valendo. Mano, o problema é que o Alex, o Gu e o Deca, eles ficam quietinhos. Eles ficam tão concentrados. Eu não quero concentrar, né? Eles ficam tão concentradinhos. Lagou pouco. O que eu fico falando com vocês? É, ué, eu falo com vocês. O que eu fico falando? Tá tudo bem? Conta as armas aí. Tá forte? Ah, mano, tô, tá valendo. Tô bem? Tem um garoto ali. Fala em fontes. Eu preciso saber lugares. Eu também preciso saber lugares. Aqui tem alguém? Porque falando na cidade, eu vou já definir onde que é. Ali não tem ninguém. Ali tem alguém. Ih! Não! Eu... Já tomou na tela. Vem, o Gu já foi. O Gu! Você, por acaso, tá em cima do tubarão? Não. Não. Peraí, o Gu me matou? Atrasado, hein, Vilhão? Tá um pouco atrasado, assim, não. Matei ele! Nossa! Eu joguei muito! Sério! Nossa! Pedro, muito obrigado, Pedro. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro. Tá no prazo dele. Ó! Oh! Peraí, Alex, a gente é amigo, né? Não, é porque ele tava na minha cidade, entendeu? Aí eu tava procurando ver se ele tava aqui. Ah, entendeu. É que ele tava na metade que eu tava.
Mano, eu tô com medo aqui, eu tô com medo. Mano, eu, tipo assim, eu derrotei o Luiz caindo do ar com a arminha, velho. Sério, não mostra muito cara. É, que toma! Remi, que pecado, Guilherme. Alex! Já foi, Alex. Ah, não, Alex. Fica voando aí? Aí você não representa, dando não. Dando uma de gazela? Não, esse jump aqui, pra vocês, é um baita negócio que tocou. Não, ué. Se você usa, você tem que, entendeu? Fica... Nossa, lento demais, doido. Ah, não. Ó, oh, eu fico andando aqui. Gente, eu vou, parece uma lesma. O Pedro tá aqui por perto, eu sei, porque tava pedalando. Eu pedalei? É, não tava não? Não. Ai, gente. Pulou. Eu também não sei. Aí é pro lado. Não tô pulando não, aí Guilherme. O Guilherme, a gente é amigo. Já me puxa pra pedra. Ali porque tá, é, não tá pulando lá. Ô, Guilherme, mas a gente é amigo, Guilherme, entendeu? Tá, é amigo. Não gosta de pica-pau. É isso. É, isso aí. A gente não gosta de pica-pau, não. Gente, o pessoal tá muito escondido, gente. Pica-pau bom é pica-pau vivo, gente. Gente, o pessoal tá muito escondido! Pessoal, só tem nós três. Tá? Ah, eu tô vendo, Guilherme. Guilherme, amizade! Guilherme, amizade! Só tá bom, Guilherme. Eu não tô, tô te caçando, não. Tô te caçando, não. Não, o único que eu não quero matar, eu vejo. Aqui não tem nada. O Gustavo tá no meio, eu acho. Ele tá no meio? Precisa repetir 10 vezes o que o Luiz falou. Mas eu... Luiz, eu vou te bater, tá? É, Luiz. 9. Morto não fala, Luiz. Tá morto, não vai fazer dano não, hein. Coitado, sacanagem. Mano, o problema é que o Gu, ele tá no meio, mas tá escondido, hein? Ah, ah tá no esquema. Gente, me mata. Oi. Mano, e cadê? Cadê o Luizinho? É, uma pessoa, tipo, voando, duas pessoas voando, ninguém atira, né? Ah, Luiz já foi! Nossa! Gui, quem você acha de vir aqui no meio comigo? Tô chegando. Cadê você? Tô chegando. Vem. Tá sem gasosa aqui? Tá sem gasosa, vou ter que ir no bloco. Ai, ai, ai! Nossa! Ele tá na casinha ali! Ele tá na casinha! Tá na casinha da sua frente! Ai, chega! Não! Quase! Ei! Acabou a amizade, galera. Acabou a amizade agora. Acabou a amizade, hein? Ai, bexiga. Peguei! Fica na casinha escondidinha aí, palhaço! Nossa, Oxinha. Mano! Como que Guilherme conseguiu derrotar o Gu? Quebrei o vidro atrás dele, ele viu. Sério? Cadê esse barulho de vidro? Ó, véi. O quê? Quebrou o vidro? Como é que você viu? Como é que controla? Ai. Sai, Pedro. Eu não acredito. Boa! Que é isso? Mentira! Cadê o Guilherme? Mano, não tô vendo o Guilherme, não. Mano, Guilherme, some! Guilherme tá aí, filhão? Guilherme virou formiga? Guilherme tá aí, é. Guilherme, você não vê ele, mas ele te vê. Não, Guilherme é formiga, né? Gente, aonde que o Guilherme tava? Deixa eu ver. Nossa! Eu pensei que o Guilherme tinha virado formiga, porque eu não tava vendo ele mais, não. Nossa, fiquei até triste que agora. Mas o quê? É verdade, é por isso que eu tô falando. Formigo, ué. Você é um formigo, por isso que eu tô... Ah, trocadinho, sou... Não, eu sou engraçado, sim, mas gosto de fazer piada. Enfim, gente, seguinte. O Fast Mario hoje foi muito legal. Ganhei uma partida, o Gui ganhou outra novamente, né? E eu fiquei em segundo lugar. E o Gu ficou em segundo lugar, né? Não ficou terceiro. Escondido. Terceiro. Não ficou terceiro, escondido. É, terceiro. Não ficou escondido, né, gente? Ele ficou lá. Não, mas enfim, gente, se vocês querem outros modos aqui no Fast Mario, é só você comentar aí embaixo que a gente vai trazer, beleza? Já teve do Batman e tudo mais, se você quiser que a gente faça de novo nesse novo mapa da temporada. Lembrando que daqui uns dias vai lançar uma nova temporada aí que a gente vai trazer pra vocês, que eu acho que a água vai sair do mapa, entendeu? Então, quem tá atacando o bazooka em mim? Olha aqui, eu sou Mirei, mas não sou resistente não, gente. Vou matar você. Enfim, gente, novo, até amanhã às 12h30, valeu, falou e fui! Tchau! We'll be right back.